Estamos iniciando mais um programa Nosso Direito, que tem a proposta de discutir temas de interesse jurídico da nossa sociedade. O programa Nosso Direito é produzido pela TV Uniara, em parceria com o curso de Direito da Uniara, e vai ao ar no canal 21 da NET e na TV Educativa de São Carlos. Hoje temos a honra e a satisfação de receber aqui no programa Nosso Direito o embaixador Samuel Pinheiro Guimarães, ex-secretário-geral do Itamaraty. Embaixador Samuel, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Obrigado. Embaixador Samuel, pela sua experiência, me parece que 40 anos? Mais de 40 anos? Um pouco mais de 40 anos. Já no Itamaraty? Quase 50. Quase 50 anos de diplomacia. Fale um pouco para os nossos ouvintes, para o nosso telespectador, sobre essa questão polêmica que já vem se arrastando há anos da reforma política no Brasil. Bem, eu acho que um ponto importante que às vezes não se dá conta, assim, nos países, como é o caso do Brasil, onde há uma enorme concentração de riqueza, por um lado, no sistema econômico, e onde as decisões são tomadas por quem tem mais dinheiro, onde cada real é um voto no mercado, como dizem, né? E em que, por outro lado, há uma democracia onde cada cidadão tem um voto, não de acordo com a sua riqueza, nem com a sua qualificação, mas cada cidadão tem um voto. Há um problema permanente, porque é no sistema político que se fazem as leis que organizam o sistema econômico. O sistema econômico não faz as próprias leis. Quem faz as leis é o sistema político, né? E implementa. Há um problema de como transformar poder econômico em poder político. Daí o financiamento privado das campanhas, que é uma forma de transformar poder econômico em poder político. Ora, isso, naturalmente, acrescenta a concentração do poder econômico, a concentração do poder político, né? Então, isso é algo que faz com que o Congresso deixe de ser representativo da maioria, da sociedade em geral, dos diferentes setores, né? Então, a reforma política, cujo talvez o tema mais importante, há outros temas importantes, mas o tema mais importante, talvez, seja o problema do financiamento das campanhas, né? E essa reforma é resistida pelos indivíduos que foram eleitos pelo poder econômico, próprio ou de terceiros, né? Que financiaram suas campanhas. Então é muito difícil que o próprio Congresso faça a reforma política no sentido de reduzir a influência do poder econômico. Ele pode fazer até para aumentar a influência do poder econômico, para reduzir é muito difícil, né? Até porque, em muitos casos, foi esse poder econômico que os elegeu. O levou até lá. Ele seria, portanto, necessária uma constituinte exclusiva. Exclusiva para ou determinados temas, ou de forma geral, né? Enfim. Então, esse é um problema. Há outros problemas que eu acho interessantes, que não são muito tocados, que é o seguinte. Teoricamente, né? Teoricamente, o sistema democrático ideal seria em que todos os cidadãos pudessem participar da elaboração das leis. Isso é impossível em sociedades muito grandes, né? E também porque as questões foram se tornando muito complexas e, tecnicamente, né? Isso faz com que seja mais difícil para um cidadão comum votar, né? Muito bem. Então, há o sistema representativo. Mas o sistema representativo deve representar razoavelmente a composição da sociedade. Então, vamos começar pelo fato das mulheres. As mulheres são 51% da sociedade, aproximadamente, mas não são 51% dos congressistas. E todas as tentativas que foram feitas de que os partidos deveriam colocar mulheres na lista e tal, não resultou numa mudança. É praticamente o mesmo número, o mesmo percentual de mulheres que é eleito, que são eleitas para a Câmara dos Deputados, para o Senado, varia um pouquinho, mas é cerca de 10, 12% por aí, né? Olha, então isso não representa a sociedade brasileira.
Né? Então, seria necessário modificar. Uma das propostas que existem de modificação é a adoção do sistema de listas partidárias. Esse sistema, a meu juízo, é profundamente antidemocrático. Né? O sistema de listas já existe. Não é que ele não exista. E cada partido tem uma lista de candidatos. E os eleitores ordenam a lista. Dizem, não, este é o primeiro, esse é o segundo. Né? Exatamente. O que acontece no sistema de lista é que quem faz essa ordem é a burocracia partidária. Não importa de qualquer partido. Do PT, eu sou do PT. Tô, né? Mas não, não importa. O importa é que você faça com que a escolha dos futuros representantes do povo seja feita não pelo povo, né? Mas sim por uma pequena burocracia. Né? Qualquer partido, isso aí não importa. Né? Alguns partidos, a burocracia partidária é duas, três pessoas, na realidade. Né? É. Enfim, então isso é algo também que teria que ser modificado. Né? Assim como a questão da representação da população, da cidadania, né? Mais corretamente, na Câmara dos Deputados. Né? E é absolutamente desequilibrado. Né? Quer dizer, você tem, digamos, a cidadania de certos estados menores, né? Menores da sua população, né? Número de eleitores. Aqueles cidadãos são muito mais representados do que de estados maiores. É o caso, óbvio, de São Paulo. Mas há outros casos também, né? Então, isso teria, na minha opinião, que ser sabe, porque não é possível que, digamos, num determinado estado, digamos, 50 mil cidadãos elegem um deputado. Digamos, né? O número mínimo de deputados, se eu não me engano, é 7 ou 9 por estado. Isso não importa, é um número mínimo. Então, nos estados de pequena população, aqueles cidadãos estão mais bem representados. E nos estados de maior população, então, são 200, sei lá, 200, 300 mil pessoas. São Paulo tem cerca de 30, 40 milhões de habitantes, né? E tem cerca de 70 deputados, mais ou menos, né? É mais ou menos isso? É mais ou menos. É por isso, né? Então, se dividirmos, digamos, veremos que, enquanto isso, estados menores, com população menor, né, tem uma... A cidadania está mais bem representada. Isso é algo, obviamente, isso não é democrático. É óbvio que não é democrático, né? Quer dizer, inclusive porque o número de deputados é umas coisas heterodoxas. O número de deputados no Brasil é pequeno. Né? É pequeno porque... Se compararmos com países de população muito menor do que a nossa, o equivalente à Câmara dos Deputados brasileira nesses países, o número de deputados é semelhante. E o nosso número de deputados, historicamente, historicamente não evoluiu. Não tem evoluiu um pouco, mas não muito. Né? Então, digamos, o que torna a representação cada vez menos democrática, né? Enfim, então, e mais difícil o trabalho dos deputados. Quem frequenta a Câmara dos Deputados, eu vou com alguma frequência à Câmara, a certas comissões, audiências, tudo. Os deputados e os senadores vivem correndo de uma comissão para outra, porque o número de assuntos é muito grande. Né? Você pode imaginar o Brasil na República Velha, até 1930, né, os assuntos, não havia indústria, não havia previdência social, não havia... Né? Então, os temas que eram discutidos na Câmara eram poucos. Né? Então, isso é uma coisa que, naturalmente, digamos, isso é algo que já é pouco democrática a escolha dos candidatos, né, pelos partidos. Não há, deveria haver processo democrático que a população indicasse seus candidatos a partir dos núcleos menores, né, dos municípios, fosse indicando, formar uma convenção real. Né? Eu já fui a convenções nacionais de partidos que têm 100 pessoas,
totalmente... O faz apenas pela proforma, pela necessidade... Para poder cumprir os requisitos, mas não são pessoas que representem. Né? Ali é um pequeno grupo que controla o partido e que indica. Né? Enfim, a mesma coisa a questão da reforma. Hoje em dia, numa população como a nossa população, a população brasileira, é muito pobre. Né? Ao contrário do que agora se vive dizendo, é muito pobre. Né? A média de salário, a média dos salários da força de trabalho é 3 salários mínimos. A média. Mas esse assunto nós vamos continuar no próximo bloco. Vamos por um breve intervalo, mas já retornamos. Estamos retornando com o programa Nosso Direito, hoje com a presença ilustre do embaixador Samuel Pinheiro Guimarães. Embaixador, nós estávamos finalizando, o senhor estava dizendo sobre essa problemática da população pobre brasileira, o eleitor pobre. Né? Eu queria dizer o seguinte, então com isto, os eleitores, a enorme maioria, tem uma ideia para começar o raciocínio da pobreza. São 13 milhões e 700 mil famílias que recebem o Bolsa Família. Se calcularmos 4 pessoas por família, que não é exagerado, né? São 50 e poucos milhões de pessoas. Se calcularmos 5, aí já passamos para, né? 65 milhões de pessoas recebendo o Bolsa Família. Significa um nível de renda muito baixo. Um nível de renda muito baixo, naturalmente, tem de corresponder a um nível de informação também muito baixo. Não podemos imaginar que pessoas que recebem o Bolsa Família são pessoas altamente qualificadas. Não é o caso, né? Não pode ser, porque senão teria um rendimento maior. Né? Muito bem. Então, temos depois as pessoas que não recebem o Bolsa Família, mas estão muito próximas. Estão ali, né? Recebem um pouco mais, então não recebem o Bolsa Família porque tem uma renda um pouquinho melhor. Então, essas pessoas todas, e hoje pela televisão e tudo, pelos hábitos, né, políticos, recebem informações pela televisão. Na televisão, o tempo de televisão, ele concentra poder, porque ele dá mais tempo aos partidos que têm o maior número de deputados. O que, na minha opinião, não é correto. Não é correto, porque isso reforça a possibilidade daqueles partidos que já têm mais deputados elegerem mais deputados do que os outros partidos. Então, essa distribuição do tempo, né, é uma distribuição altamente, na minha opinião, não democrática. E também tem um outro probleminha, que aquele que tem pequeno tempo acaba negociando o tempo dele. Exatamente. Com outro partido. Exatamente, isso permite, né, a negociação do tempo dos partidos. E, né, aí faz alianças. Que são partidos menores, para depois ir cobrar cargos lá na frente. Né? E às vezes vão cobrar mesmo recursos, né? Né? Quer dizer, hoje são mais de 30 partidos, aproximadamente, não tenho certeza, mas é um número muito grande de partidos. Né? Então seria necessário também impedir não só essa alocação do tempo da televisão, que é uma alocação de tempo fundamental para atingir as pessoas. Né?
Outro tema que está discutindo hoje em dia é a redução do tempo das campanhas. Tudo que é um absurdo, porque é justamente o contrário. Se o povo, para que o povo participe, é preciso que haja mais eleições e não menos eleições. É menos coincidência de eleições. Porque uma das ideias é fazer com que as eleições coincidam, porque as eleições custam caro. Isso é um equívoco. As eleições não custam caro. Não custam caro. Elas têm uma despesa como qualquer atividade. Quer dizer, fazer uma camiseta não é jogar fora o dinheiro da camiseta. Fazer uma camiseta. Para uma gráfica, ela imprimir um material de propaganda ou imprimir um livro de direito é a mesma coisa do ponto de vista da gráfica. Tanto faz. Do ponto de vista cultural, tá como, mas talvez imprimir uma folha de propaganda seja mais importante para permitir o debate político. Então, digamos, a redução do tempo de campanha, redução do número de eleições, por esse raciocínio, se é bom reduzir o número de eleições, podia não ter eleição nenhuma. Porque aí você reduziria totalmente. O número de eleições seria zero. Naturalmente, o povo seria ainda muito menos representado. E a mesma coisa, enfim, com o tempo das campanhas. E outros argumentos, sim, pequeno burgueses, de que suja a cidade. Ninguém se preocupa com que a poluição visual dos cartazes comerciais. Aí ninguém se preocupa, acho normal. Mas aí nós temos uma situação que até pode ser um problema, não que não seja, mas ele é pontual, naquele dia, outro dia. E a sujeira da cidade ao longo desses dois anos? Não coleta do lixo. Hoje está havendo um noticiário de uma empresa que coleta lixo hospitalar e que deposita num galpão em São Paulo e que depois mistura esse lixo hospitalar, que é altamente contaminado, com lixo comum e joga no aterro público. Se comparar isso, por exemplo, com o número de cartazes de políticos na rua, não tem menor comparação, E não coloca em risco a saúde de ninguém. Mas, naturalmente, quanto maior o debate político, maior a participação do povo. Maior a participação do povo, maior a democracia. E nessa maior participação do povo, qual é a sua opinião sobre o voto distrital? Olha, eu acho o seguinte, que você... Na realidade, hoje em dia, de uma certa forma, nós temos distritos. Porque cada estado é um distrito. Você limitar, quer dizer, dividir o número de território em dimensões pequenas e fazer com que em cada pequeno território ganhe só um, eu não tenho uma ideia de que seja uma coisa muito boa, porque às vezes os problemas não são muito... Isso, digamos, torna muito paroquial os interesses em jogo, E faz com que os temas mais gerais, nacionais ou regionais, sejam menos defendidos, Torna muito paroquial. E, provavelmente, maior a possibilidade da influência do poder econômico. Porque aí você está... aí se está lidando com um território menor. Outros já dirão, não, mas sendo um território menor, um candidato com menos recursos poderá ganhar ali. Possibilidade. É uma questão que... Eu acho que o importante começa na decisão de quem é candidato. Nesse processo, o povo é que tem que escolher quem são os candidatos. E na ideia que o senhor me falou em off, fala um pouquinho para o nosso telespectador, essa ideia de não ser a votação pela questão da proporcionalidade dos partidos, porque muitas vezes a gente tem um candidato eleito com menos votos de um outro. Exatamente. Que não foi eleito. Mas o senhor tem uma ideia interessante isso disso? Isso leva, digamos, a que os partidos procurem colocar nas suas chapas pessoas que têm grande visibilidade pública, Atletas, comediantes e assim por diante. E com isso permitir a eleição, como eles têm muitos votos e dado, eles conseguem eleger outras pessoas com um número muito pequeno de votos.
que é muito pouco democrático, porque as pessoas não têm representação. Né? Nem aquele indivíduo tem qualquer identidade com aqueles outros. É tudo ocasional, né? Então, eu acho que os indivíduos eleitos para representar o povo deveriam ser aqueles mais eleitos, com o maior número de votos. Né? E, ao mesmo tempo, para garantir a representação da população, na minha opinião, que eu tinha lhe comentado, é que deveria ser eleito, digamos, o homem mais votado, depois a mulher mais votada. Depois o segundo homem mais votado, a segunda mulher. O que, no final, teria uma bancada equilibrada de homens e mulheres, como é a população brasileira. Né? Isso daria, inclusive, um outro sentido, tendo em vista as características das mulheres em geral. Né? É uma ideia para se pensar, não é? E algo para se refletir naturalmente. Não, natural. Embaixador, infelizmente estamos chegando ao final do nosso programa. As suas considerações finais, por favor. Bem, eu primeiro queria agradecer muito o convite para participar do programa. Eu acho que é sempre uma oportunidade poder apresentar algumas ideias sobre temas, inclusive sobre esse da reforma política, que é muito importante, muito importante. Né? E de modo que eu agradeço a você mais uma vez, Zé Luiz, por essa oportunidade. Nós é que agradecemos e ficamos honrados com a presença aqui do embaixador Samuel Pinheiro Guimarães. Estamos chegando ao final do programa Nosso Direito, mas nos falamos a semana que vem.